presente de Brasília, não é? Para que a Caixa tivesse essa oportunidade de convidar os clientes, os amigos, a nossa equipe, todo o Brasil está aqui, e houve uma sintonia muito grande entre a orquestra e o público. E a gente viu isso pelo próprio repertório e o bis ao final. Eu diria que é um privilégio, uma oportunidade, é principalmente uma alegria muito grande.